Pessoal, hoje eu fiz aqui, ó, algo especial, criação minha. Batata recheada dentro da dieta, pesada, tudo certinho. Como é que eu fiz? Eu peguei uma batata, eu lavei bem, né? E fiz uns furos nela e coloquei no micro-ondas. Deixei por 8 minutos no total. Tirei a batata, abri ela no meio, tava perfeita, bem cozida. Eu recheei com pasta de atum, né? É uma pastinha que eu faço com requeijão e atum. Coloquei um restinho de queijo que tinha aqui, um mussarela mesmo, e coloquei frango por cima. Olha só como é que ficou. Louca de especial.